Galera, vamos fazer doideira. Bora fazer doideira, galera? Tô aqui na minha conta secundária. Minha conta secundária, Rei do Profit. Aqui as faquinhas que eu ganhei nos últimos vídeos. Muita gente fala, ah, isso é mentira, você não ganha nada. Tá aqui, ó, tá tudo na conta secundária, velho. Butterfly, Karambit, M9, Alp Medusa, Karambit, Butterfly, tá tudo aqui na continha secundária. Inclusive essas daqui já vão liberar amanhã pra eu mandar pra minha outra conta, legal. E rapaziada, hoje a gente não veio falar sobre as skins não, velho. Na verdade a gente veio falar sobre skins sim, só que não sobre essas skins que a gente já ganhou. Eu acabei de vender algumas skins no mercado, estou com R$5.600 e iremos atrás de duas skins específicas, 57 Blue Jam e a AK-47 Blue Jam. A 57 Case Hardened, eu vou mostrar pra vocês, cadê Case Hardened? A 57 Case Hardened, o contrato dela é mais barato, porém a gente vai atrás de uma Blue Jamzinha. Vamos ver se a gente consegue achar uma Blue Jamzinha. Deixa eu ver, a mais cara que tem aqui, mano, custa R$8.000, tem que ser a Blue Jam, né? Não é Blue Jam. Vamos ver a mais cara, ver se a gente consegue inspecionar uma Blue Jam da hora, velho. Ó, essa daqui tá bem Blue Jam, tá vendo? Tá com bastante azul mesmo nela. Ó, essa daqui também é Blue Jam, ó, tem bastante azul. E iremos tentar ganhar uma AK-47 Blue Jam. Como a gente vai fazer isso? Contratos de troca. Vamos fazer... Minha intenção com esses R$6.000 é fazer pelo menos 10 contratos. 2 pra AK-47 e 1 pra 57. Se eu conseguir fazer isso, eu tô satisfeito. Eu acabei de depositar aqui no csgo.net $200 usando o cupom SAULO. S-A-U-L-L-O. Vocês podem até ver aqui o histórico de pagamentos. $100 mais $100 a 10 minutos e a 8 minutos. Eu depositei por cartão de crédito. Então eu depositei $200 usando o cupom SAULO. Entrou pra mim 280. Porque usar o cupom SAULO faz a gente ganhar 40% de bônus em cima do depósito. Além disso, você usando o cupom SAULO no csgo.net ainda participa de sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de junho é de uma baioneta StatTrek autotrônica no valor de R$2.600. Para participar é só usar o cupom SAULO no csgo.net. Mano, o que eu vou fazer com esses $280? Eu vou tentar ganhar algumas skins para sortear para vocês. Exatamente, nos comentários desse vídeo eu vou pegar algumas skins e aí, tipo, você escreve um comentário e deixa seu trade link do lado. Daqui uma semana eu vou escolher os vencedores. Agora vamos ver o que a gente consegue ganhar aqui no csgo.net pra vocês. Vamos abrir 10 caixas SAULO e vamos descobrir se vai vir alguma skin legal pra eu já pegar pra sortear pra vocês ou se não vai vir nada de bom. 10 caixinhas SAULO pra começar. Opa! Veio bastante... Caralho! 50, 50, 50, 20, 214! Mano, a gente depositou 200. Já pegamos 214. Então já vamos pegar aqui essa AK. Já vamos pegar essa AK. Já vamos pegar essa Alp. Já vamos pegar essa AK também. Essa AK aqui não tá disponível? No problem. A gente pega essa Neon Rider de 21. O resto, mano, a gente não vai pegar, não. O resto a gente não vai pegar, não. E essa AK aqui eu acho que bugou, porque a gente pegou já ela. Se a gente vender tudo aqui, ainda temos 90. Show. A gente ainda tem 60. Vamos abrir mais duas caixas SAULO. Duas caixas SAULO pra ver se vem alguma skinzinha legal. Mais alguma. Bora. Não. Não veio nadinha de boom. Tá, tá, tá. Vamos fazer um contrato? Um, dois, três. $30 no contrato. Veio uma skin de 14. Mano, 14. A gente vende ela. Vamos solicitar essa M4 pra vocês também. A M4 não tá disponível. A gente pega essa K Legion of Anubis pra vocês. Vamos pegar essa AK de 50 também. Ela ainda tá bugada, essa AK de 50. Mano, vou fazer o seguinte, eu vou vender essa AK de 50 também. 82, vou abrir mais 3 caixas SAULO. 3 caixas SAULO, 60 e pouco. Bora. Bora, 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 bora. Tô falando, velho, csgo.net é maravilhoso. Vamos pegar a Imperatriz. A Imperatriz não tá disponível? No problem, papito. A gente pega uma... A USP Nova. Vou pegar uma USP Nova. Vou pegar também essa AK. Dá pra pegar uma faca pra vocês, irmão. Dá pra pegar uma faca pra vocês, irmãos. E eu vou pegar essa Shadow Knight. Vou pegar essa... Mano, tudo isso aqui vai ser sorteio pra vocês nesse vídeo. Esse vídeo vai ser sorteio de todas essas skins. Abri mais uma caixa SAULO aqui, só pra ver o... Caralho, velho. Veio uma P250 Sea Later. Mano, 5 vira mais uma luva pra sortear pra vocês, mano. Nunca que vira.
Calma aí que a gente vai fazer um bagulho dar certo. 4%. É, não deu não. Quero ver na Steam quanto que a gente pegou pra sortear pra vocês. A AK já chegou, veio Minimalware com 3 adesivos da VP e um do Snacks. Mano, essa AK deve tá linda dentro do jogo. A faquinha já chegou, veio veterana de guerra, mas deve tá bonita também. Porra, é uma faca, né? Só agradece. A AK chegou também, veio Field Tested. Chegou também a AK, mais uma AK. Então tá faltando chegar a USP e a Alpboom. Manos, todas essas skins eu vou sortear nesse vídeo. Para você participar, é só você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, comentar alguma coisa e deixar o seu trade link do lado. Faz um comentário legal, algum comentário elogiando ou então dando uma sugestão, que eu vou escolher os vencedores. Não vai ser sorteio então, vai ser escolha. Ó, chegou a AK, chegou a outra AK, chegou a faquinha, chegou... Nossa, essa AK aqui tá maravilhosa. Deixa eu ver o float dela. Nossa, mano, na moral, de todas as skins que veio, essa é a que eu mais gostaria de ganhar. Quero até ver ela dentro do jogo, mano. Ó, aqui tá a faquinha de vocês. Mano, muito louca, né, velho? Muito louca. E agora, a AK. Mano, essa AK tá linda demais, velho. Sem chance. Olha isso, irmão. Nossa, que AK maravilhosa, irmãos. Deixa eu tirar minha facecam. Olha isso, velho. Olha isso aqui, velho. Olha essa AK. Vai pra alguém aí dos comentários, velho. Vamos ver se chegou alguma outra coisa. É, mano, bugou. A USP e a Alp bugou. Vamos fazer o seguinte, vamos começar a comprar as coisas do contrato. E aí depois a gente volta aqui pra ver elas. É isso, manos. Tá tudo aqui no inventário já. Ó, 70 itens no inventário. Esses 70 itens são para tentar a 5-7 Case Hardened Blue Gem. Se Deus quiser, vai bom. Vai dar bom. É, inclusive, um dos contratos vai ser Full Stat Track Factory New. Pode vir uma Blue Gem Stat Track Factory New. Bora. Aqui as skins. Nossa, que boom bonita, velho. Olha só, clã. A USP de vocês, float 0.40, linda demais. E a Alp de vocês, float 0.08, Minimalware. Que maravilhosa essa Alp Boom, velho. Fora as outras skins que vocês já viram, né? Essa AK, essa outra AK, essa faca e essa... Vamos começar, galera, fazendo um contratinho na moral com a da 5-7. Maravilha? Da 5-7, padrãozinho, ó. Titanium azul, vamos começar aqui com ela. Vamos torcer... pra vir uma 5-7 Blue Gem. Foi. Veio uma MP9 hipnótico. Não veio 5-7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá. Blue Gem. Veio a 5-7, mas não veio Blue Gem. Gastamos mais ou menos 190 para ganhar uma skin, como ela não veio Blue Gem, de apenas 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Blue Gem. Nossa, veio uma nova grafite, velho. Blue Gem. Pum. Puta, mais uma MP9, velho. Blue Gem, por favor, velho. Velho, já fizemos... 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Opa! Não veio Blue Gem, mas veio com uma quantidade de azul bonita. Não tem overpay, não tem nada. Tá bonita, pelo menos. Ou de 0.04, bonita, bonita, bonita. Não tem overpay, não tem nada. E agora, galera, vamos fazer o Stat Track. Que a gente pode ganhar uma 5-7 Blue Gem Stat Track, papito. Tá 80% blue, não é Blue Gem mesmo? Será que é 80% aquilo ali? Foi. Caralho. Velho, desse lado não tá Blue Gem. Mas desse lado tá full Blue Gem, velho. 5, 4, 3, 2, 1. Ó, aqui nada. Ah, ela não inspeciona de jeito nenhum o outro lado, velho. Não inspeciona o outro lado da skin de jeito nenhum, velho. Inspeciona... Presta... Olha isso na hora que vira, ó. Caralho. Caralho, mano, se fosse ao contrário o blue dela, seria o estouro, mano, se tivesse desse lado. Mas, mano, ela tá bem bonita até. Ela
tá bem blue na parte de trás. Não sei se tem over... Eu acho que ela deve ter um overpay, velho. Deve ter um overpayzinho essa skin sim, viu? 70% de chance de vir AK. 30... Na verdade, 70% de chance de vir da coleção da AK, que vem ou a Desert Eagle Hipnótico ou a AK. Sendo 35% AK-47, 0,1% de chance de vir Blue Jam. Mano, não vou nem ver, o chat que vai ver. Vem Blue Jam, mano, agora eu quero que você for. Vem Blue Jam. Blue Jam. Seria muito melhor e muito mais fácil de eu tentar pegar uma Blue Jam, sabe como? CSGONET, cupom Saulo, aprimoramento, case hardened, $100, primeira tentativa, deu bom? Uhul! Ah, ganhou! Ah, não veio Blue Jam, devolve pro site e solicita de novo. Velho, eu perdi 10 mil fucking reais e não veio nem a AK, nem pra fazer graça. Foram 3 contratos, não veio nem a AK pra fazer graça, velho. Tipo, se tivesse vindo a AK, porra, demorou, né? Ganhamos a AK, não veio o Blue Jam, mas ok, velho. Foram 4 contratos pra AK, foram 3. Pra AK foram 3. Então é isso, meus lindos. A AK é essa, cupom Saulo no CSGONET. Hoje eu não vou dar nem tchau, então fui.